Tá escuro aqui, moço? Pra cá. Pra cá, moço. Fica lá. Uai, você é doido? Estamos aqui mais uma vez. Na bituruna, rapaz. Cara, seu nariz tá sujo de graxa. Você é um filho da puta aí. Porra, mano. Filho da égua. É amigo igual você, eu não preciso de inimigo, não, velho. Deixa você aqui, porra, de nada, caralho.